Chato, já tá com 50 anos. Nada. Aqui. Cara, olha que louco, meu. Aí, ó, bem no meio aí é 10 metros. Muito mais. Cachorros em cima dessa ponte, se eles enxergam as frestas aqui, eles travam. Não vão mais. Capaz. No solo, tô te falando. Ou vai só de maneira. As pedras estouram pra caralho. Cara, a casa, né? É, lá eu posso ir cortando a lenha ali, se você quiser. Tá. Vou cortar aquele angico ali da Agora vai ser aqui mesmo? deixei meu facão lá nas pedras. Eu tenho meu também. Ah, lá nas pedras. Dá de dois pra um, lá do outro. Tem Bahia pra nós botar na frente, mano. Eu vou ficar lá.
É aqui, de pezinho, vai ter que ser, né? Pra deitar aí. É, que não é tão ruim de botar as barracas. Não, Tem pedra, Não, tem tudo, né? não. Só que tem que dar uma história de tirar. Não tem topo, no topo Ali, aqui, ó. Pra desligar, Ah, vai esse ser daqui até aquele topo ali. Não vai ser mais largo que isso aqui, senão nós vamos estar É. tuque aqui a noite inteira. Então é grande a barraca. Lona? Não, a barraca. Não, um troço de barraca. É? Não, Mas não. ali na lona. Nós vamos fazer aqui, aí entrar pra debaixo. Trouxe barraca, Dani? Isso na barraquinha. Não, tá. Eu não se quis armaram, fazer, ó. tudo de baixo ali, Aqui né? ele falou assim, ah, nem vamos levar barraca. Eu tenho ela ali no carro, eu posso descer com ela. Ah, não, trouxe. Tá no carro ali, perto que tá ali do outro acampamento, nem que Não, tirado. eu falei pro Dani, daqui a pouco eu ia vir até de rede. Ia vir de rede. Pois é, ele falou pra nós ficar lá. Mas né? o que eu pensei? Aqui, Aqui- se nós acampássemos, dava pra ficar de vez de uma vez, mas eu imaginei que ia ter que conseguir. Daí vai botar a rede aqui, deixa eu acampar lá, não. Ah, mas aí dois pau e caralho que limpava e eu ficava em cima da rede. Quando eu fui na bacadeira. Cara, vamos lidar com essa aqui, mano. Tá, então. Vai por aqui? Pode me livrar, cara. Peraí. Puxa ele de volta um pouco lá. Vai já. Não era uma lenha muito boa. Depois o cara vai caminhando em volta, vai trazendo uns calços e outros também, né? A corda do pau lá. Abre a lona do cima da corda e puxa as cordas até onde dá. É, isso aí. Assim vai ficar muito pequeno, mas muito pequeno. Só pra nós dois. E daí o que vamos ter que fazer, acho, ó? A minha ideia. Uma Puxa corda, uma corda vai ter que ir lá, ó. aqui, ó. Assim, daí passa a minha lona que é grandona e abre ela assim. Puxa com as cordas as pontas. Tem um telhadão em cima. Ó. Vem o viajar. Então daqui lá uma corda. Isso, daí a gente vai na lona do fio e puxa a ponta. Depois daí bota as outras por baixo, daí tem outra lona, se precisar fechar uma lateral e tchau, né? Então foi. Andando. Então joga fora. Era minha. Acha a corda. A tua vai até lá? Eu tenho. Olha, como é? Daí esse é mais curto que eu chamo pra usar. Pera aí. Ele é um cabide de aço, né? Fica esticadinho. Mas acho que não sei se. Naquela pedida lá e tem que Pera aí. Aí, ó. Depois a gente só recolhe o ponto da lona pra trás e já fecha o fundo aqui, ó. Falando não ficar no fundo. Pereira. Falei que vai morrendo no outro dia pra fazer. Do jeito é o mesmo tamanho. Tá, agora pode ficar. Depois a gente daí fica melhor pra abrir depois. Tá, porque agora tu tava. Carioquinha dele. Essa cordinha era tudo pra isso. ó. Essa é de aço, né? Teria que fazer uma laçada ali pra fazer o carioca, pra puxada, cara. Peraí. Falou do puxa ponta, né? Pega uma ponta e descendo com ela. Ponta de baixo, né? Vai, manda ela. Pega assim, não. Segura lá, pra trás. Segura uma ponta de trás e ponta na frente. Segura uma ponta na outra. Isso. Agora puxa lá no meio, lá na frente, ó. Aí eu tô lá naquela árvore lá, né? Pegou a cordinha e já mandei ali, ó. Tá bom, depois vai Tá, puxar. começamos aqui e vamos ir. Cadê a cordinha? Tá, vamos partir da pequena lá, aquela de plástico. Quando é que tá? Imagina, você vai virar uma casa aí. Sim, tá louco. Depois fecha. Meu Deus. Tem como vai trazer mais? Peraí. Tá, peraí. Tô vendo uma polícia ali.
Aqui no pau, ó. Aqui, ó. Nossa, vamos. Vamos deixar até o curtinho aqui. Ah, o rolo de corda foi aqui. Só amarra as pontas lá. Não tá ventando pra atrapalhar. Tá. Vou puxar essa conta aqui. Deixa pra mim. Tem corda ali? E tem que ir lá, ó. Puxando a outra ponta de cima ali, não vai dar. Ali, aqui, ó. Aqui, ali, e a outra ilha aqui, ó. Isso. E a outra ilha daí ali, ó. Eu vou lá. Onde é que vai puxar a feirão? Aí nesse pau aí? Cuidado aí não se degolar os cortes. Bem meu. Mas a hora não vai ser. E o que tu acha? Estourar esses carinhos. Mas o fundo aqui nós já vamos ter que baixar mesmo, assim, ó. Pra não entrar a aragem pra dentro de noite. Se nós segurar assim, tampemos depois tem outra longa aqui. Deixa eu achar. Daqui a pouco gosta até um pedaço de pau, aqui, ó, pra ficar levantado. Estourado e a outra ponta já. Deixa aqui. Vou largar meu continuador, né? Aqui duas, vai ver que tá aqui. Menor que a tua. Também, ó, botava na cadeira ali. Pode ser. Depois a gente vê. Tá. Eu vou tirar até as pratas, não vai? Eu acho que nós temos que tomar uma coisinha. Não tem nem gelo do lado. Ó, o mais gelado que nós temos aqui é a cerveja. Então, essa lista aí, né? Não é a palavra do Budanil. Não tá aqui. Tava colocando a graça, dois bagaços. Ah, não estamos desvados. Aí, ó. Saúde. Saúde. E veio os peixes. É nóis. Buenas, pessoal. Bem-vindos a mais um vídeo para o canal Aventura. Como vocês viram aí, chegamos. Depois de uma esperar, né, Dani? É, meio compridinho o morro. Pra descer, chegamos aí. Tá eu, o xará Daniel, nosso amigo feio, mais conhecido como Rodrigo, né? Estamos aí para mais uma aventura. Quero agradecer ao Dani aí por ter me convidado. Estamos juntos sempre, é só querer. Obrigado. E é isso aí, pessoal, mais um videozinho pro canal aí. Estamos aqui no Rio das Antas, município de São Manuel. São Manuel, município aí de Caxias. Vou fazer uma pescaria, um acampamento. São Manuel faz parte do pé da serra. Desce da serra. Até a ponte aqui do lado da Pinúbia faz parte da Caxias. E do lado de cada ponte ele fica perto da serra. Do lado do rio é Caxias, do lado de trás também. Como vocês viram, vai ser uma ponte de corte ali. E agora estamos aí. Terminamos de fazer o acampamento. Vamos subir e pegar um gelo lá onde ficou o carro. E é isso aí, pessoal. Espero que saia um vídeo bom aí, fazer um acampamento, uma pescaria. Claro que saia os peixes. E é isso aí. Acompanhe. Um forte abraço. Tamo junto. Valeu.
Aqui é o lugar que o cara desconecta e não faz as horas. Não, e eu disse agora, escurecer e clarear de novo, daí tá até mais de baixo. Mas vamos tá bom. E vou te dizer, uma coisa vai ser bom. Escurece mais cedo hoje no lugar. Quando é 5 horas da tarde, vai ser terminando. Eu digo que fica mais longo à tarde, sabe por quê? Quando tem o sol, quando dá 3, 4 horas, 3h30, o sol já ficou aqui atrás, aí o sol tá tudo lá, ó, e aqui vira sombra. Pra nós, Aí o cara fica naquela. Hoje vai ter até anoitecer que essa luz de lá. O cara... duas garrafas deu já. De volta, deixa ele inteiro, né? Tem que caber as carnes dentro. Cara, acho que já deixa fora, né? Tá ligado que vai entrar tudo, mas as outras vai, né? Já? Não vou botar tudo agora, não vou. A minha tava congelada. Não, não, vai devagar, Daniel. Não precisa de botar no gelo a carne. Se quiser, se for matar agora meio. A pendura aí essa galinha. Hã? Matei os frangos, coisas do dano aqui, e botando. Agora vamos mexer isso aí, cara. Ah, é do lado? Vamos lá, vamos lá. Botando esse aí não tem como. Vai pegar mesmo, né? Eu às vezes leva um pedaço de borracha, sabe? Sim, De câmera de pneu, né? também funciona. Às vezes o cara se azara, né? É, aí não tem o que fazer, né? Saudade. Gosto. É bom, né? Esse aí, nós vamos largar a ponta dele. Largar a ponta desse angico no fogo. Ah, sim. Ele vai esquentando ali, né? Ele vai, né? Vai, e agora? Aqui já tem os espetos, né? Mas cara, eu vi o espeto ali. Entrou, você veio, velho. Traz sim. Vi o espeto ali. É gostado de carregar peso. Ah, me deu medo? Tá jogando um óleo em cima. Jogado um óleo. Ah, botei mais um. Quinta, já que não veio 38, vou carregar só a faca. Não tem um cafezinho? Não, não. Não, cafezinho pra depois. Já pode.
Não quis mais pegar o fogo. Agora eu tava subindo aqui pra mim, ó. Não, então pega, logo aqui. Não, vai. Tá bom, Eu tenho um livrozinho da Rede 22, sabe? A gente sabe que a gente bota uma latinha lá em cima da pedra lá longe, né? É mesmo, ó. Ótimo. Tem um lugar. vamos botar. Quer ver? Outra, cara, olha só, dentro do fogo que vai ter que botar, cara. Então aqui é mais fácil fazer um lance assim, ó. Eu botava um pouquinho, botava um pouquinho aqui pra lá e largava. Daqui a pouco o fogo vamos botar um por enquanto, depois se tiver um lanchinho, depois A hora que começar a pingar, a gente já vê onde é que é o fogo. Esse salzinho vai chamar a bicho aí de legal. não vai ficar demorado, nem nada. Tá todo morto, Ah não, o outro já era mais diferenciado. Botaram por baixo, De líder. Delícia. Dá uma viradinha nela aí dentro, ver se já quis dar uma filmada. esse aqui, só Aí, ó. Credo. agora esse aqui não. Tu viu que agora tem sininho com luz. Pip, pip. E tem uns que apita agora. É. Aqui no Rio das Antas tu vai se incomodar fuzel com os capitães. Ah, Com a pior. quantia de pintado que tem ali de noite com minhoca. Só vez que o colega do lado assim cai em cima da pedra do peito dele. E dá um pouco. Ai. Vá, Ferrão. Ah, o pintado é uma... Não, pior é o bagre aquele da praia. Pau de baga, é. Aquele tu chora do veneno. E gravou na mão assim, tava o cara desmaiando. Aquela vez que eu e a Mauri fazemos um barco, nós tinha pegado em 50 aqui, Eu vi um louco que foi dar uma. Chutar a carcaça de um bagre na praia e cravou, atravessou o pé em cima. É louco? Burro? Não, louco, burro. É louco. Burro! Olha ali, ó. Quase que eu ia trazer a tarrafinha só para não pegar isso. Cara, aí, Eu tinha falado que ia trazer. mas eu pensei que não é minha a tarrafa. E aqui para arrebentar tudo nessas pedras. Daí ia ter que ficar o dia inteiro dentro da água desenroscando tarrafa. Daí a garganta depois. Mas só pra isca, sabe? Uma vez eu sempre tinha as redinhas, coisa. O cara tem que ter pelo menos quando vem pescar nesse lugar, uma redinha na balizeira. Eu tenho, mas daí tem que fazer uma massa, que daí ela tem uma redinha embaixo, tu bota a massa, esfrega uma espiral em cima, aí o peixe vem comer e cai nessa redinha. E elas, Mas se tu botar uma rede ali, pegar a quilhera, essa quilhera grossa, encher ao redor, até pintado, Pega. cascudo, pega mesmo. O bicho vem comer, né? Lembra que nós botávamos as redinhas aí, era o que ajudava, era no alagado ali, as redinhas E se faziam... deixar posar de noite, no outro dia tu não consegue limpar com aquele cascudo. Aí tem muito cascudo, cascudo. branca... Ah, me escapou a branca bonita ali. Pintado. Deu aquela engacada, eu disse, não, peguei aqui, daí eu cheguei o branco embaixo da água de chama branca. Daí veio até a beirada e escapou, eu disse, não, ela tá ali. Daí joguei e peguei aquela ali. Depois parou, acho que era um casalzinho que tava ali, né? Escapou. às vezes fica só o casalzinho. De moto não dava. Vamos fazer os canis de lambari, Dani, dar uma persistida aí nos trocinhos, ver se pegamos mais um. Ah, mas tem que arrumar.
William? É. Ah, rapaz. Como é que é o nome? Como é que chamava, cara? Era um cantor? Era o cantor lá. Como é que ele canta o... Aí, ó, gurizada. Um diazinho. Tio Dani abriu os trabalhos na linha de mão, ó. Daria pra filhote, mas já que não pegamos nada, já vai ficar pro... Mostrar mais perto, tio Dani. Aí, ó. Olha o jundiazinho aí, pessoal. Pretinho do Rio das Antas. Isso aqui é uma especiaria pra comer, gurizada. Aham. Abrimos os trabalhos da pescaria. Jundiazinho pegado na beira, bem ali na beirinha. Eu acho que sim, né? Aqui. Se eu te disser que eu larguei ali, ó, o caniço no meio daquelas pedrinhas ali, ó. Ali no meio das pedras, ó, pessoal. Ali no meio das pedrinhas, na beiradinha. Bem aqui, ó. Não mostrei lugar pra vocês, mas é só corredeira. Praticamente só corredeira. Tem um pequeno remanso aqui, ó, onde tem uma carretilha minha ali, joguei. Ali escada. Tem mais duas varinhas aqui. Pode ver que a varinha vai lá na correnteza lá embaixo. Estamos usando uma chumbada bem pesada. Por enquanto, pessoal, eu tô só com aquele ali, com isca de pedaço de lambari. E nessas duas aqui eu tô usando o fígado de galinha. Tu usou o que, tio Dani? Minhoca. Minhoca. Olha só, vou botar no... Aí, ó. Usou uma minhoca para pegar um jundiá no caniço. Uma joana pra fazer dinheiro. Isso aí. Eu vou botar no mesmo lugar que eu botei ele. E lá tá tio Rodrigo tentando pegar um lambarizinho. A gente tá tentando pegar lambari. Na fresta das pedras. Tentando pegar um lambari para usar de isca, pessoal. Mas não tá fácil tirar lambari da água, né, tio Dani? Aqui é pouco. Barbaridade. Olha lá, tio Rodrigo. É isso aí, pessoal. Esse é o palco da pescaria. Não tem muito luxo. Aqui é um poço de 10 metros que passa corredeira, ó. Mas é corredeira, não tem jeito. E esse é o remanso. E estamos aí tentando. Já saiu o primeiro. Sair mais, eu volto com vocês. Ali, pessoal, ó. Vamos assar uma carne mais tarde. Salchipão. O acampamento fica lá na frente. Acho que não vai dar para enxergar agora. Mas fica lá na frente. Tem que descer um bom do lajeado. E agora estamos aqui pescando. Vamos ficar aí até de noite. E é isso aí. Vamos ver o que sai. Saindo peixe, eu volto com vocês. Mais um. Mais um. Jundiazinho, tio Dani? Hã? Jundiazinho? Mais um. Jundiazinho. É pequeno, gurizada, mas olha o tio Dani representando. Vamos guardar ele na telescópica aqui, ó. ainda. Se nós pegar os maiores, ele volta pro rio. Senão eu acho que ele vai pra banho. Olha lá, hein? Que sol. Que massa. Nessa poça aqui nós nunca mais pega dele. Olha ali, Dani.
noite, Dani, e pulava pra fora da água, tu acredita? Capaz. Cheguei de madrugada, peguei um e lancei lá na grama do vizinho. Nem que torre. Voltou rápido. Eu assinei isso aí. Vizinho mais quieto que tudo, né? Mexe nada. Mas eles vêm, né? Bora, vem. Já deu fome em nós, uma hora vai dar neles, né? Claro. Tu vê ali, ó. O rio deu ali, né? Só que assim, Já ó. baixou, tu percebeu? Não é que ele foi mais pra cima. É que lá ele foi, ó. Ele foi lá pra dentro, né? Não é que não, eles vêm. Olha pra cá quando tu é mais plano, ó. Gente mais plano e é plano, né? Mas como é que ele vai encher lá pra cima? Ó. É algo a mais. É como nós estivéssemos sentados nas pedras do lado de lá, ó. E olha quanto pra cima, 10 metros. Ah, vai ter que abastecer esse aqui. Servinho? Ai, cara. Meu, 5 mil graus. Ah, meus dedos. Vou deixar isso aqui pra levar os peixes, viu? Tomara que vocês peguem. Ah. Peixe. Mas agora vai, né? Agora é a hora. Vocês vão pegar, eu tenho certeza que não. Ó, como é que vai fincar? Pessoal, abre os trabalhos. Primeiro jundiazinho que eu pego aí agora. Descer um pouquinho mais para baixo de onde a gente tá. Tá um pouquinho ali para cima. Ali muita corredeira. Aqui tem mais um remanso. Consegui pegar meu primeiro jundiazinho aí. Tá aí, galera. Já dá um frito. Tá? Qualquer coisa eu volto com vocês. Aí, gurizada. Mano, abrir os trabalhos aí da noite. Pegou um pintadinho. Olha aí, ó. Pintado bonito, hein? Olha aí, ó. Show de bola. Top. Dos amarelos, graúdo, ó. Ah, o nego velho ali, hein? Tá trazendo um naco. Olha ali. Olha ali, rapaz. Vamos tirar e vai pro bocó. Chega a curvar. Olha ali, rapaz. Dá-lhe feio. Hã? Diz, eu sou fraco ou eu sou forte? Olha ali, ó. Dá no lombo dele, dá no lombo dele. Olha o tamanho do jundiazão, gurizada. Bonitaço. Top, tá de parabéns. Isso aí, vamos pro O próximo. pai deles. Ali nas corredeiras ali embaixo, daí pra maior. Eu vou lá dar uma ajeitada e nem perder muito tempo e vamos descer lá. Vamos recolher as coisas aqui. Vocês deixaram mais coisa armada? Não, o meu já tá tudo ali já. Aqui que eu boto no bocó lá, filho. Vou pegar o alicatinho ali pra tirar. Aqui. Agora sim, Dani, hein? Pepininho, agridoce. Top da galáxia.
Onde é que vamos botar pra nós não perder, ó? Tá aqui, gurizada, ó. Ai, ai. O fogo velho chega a tá fringindo. Frigindo, tipo frigideira. O rancho ali que nós tínhamos no Pereira, né? Aquela na É os guri. chapa É. do fogão. Tu deitava assim, Dani, era o rancho todo de tarimba, assim, coisa com a cama no fundo, virada pra beira do rio. Daí tinha um fogo, um fogão campeiro e uma churrasqueira dos lados. Teve vez no inverno, assim, ó, da chapa do fogão tu enxergava laranja, assim, ó. Capaz. Cada cama enxergava só com vermelhão. Segura. O cara vai dormir e vai acordar com os pés lá fora do barraco. Por quê, cara? Escorregando. Aham. Ó, Dani, virou. Já tem bastante dentro? Não. Eu acho que o que tem aí já é fazendo barulho. Eu vou pegar uma água para passar o outro. Não, já vou derramar aqui também. Merda. Esses caras de trás. Bem, Danilo, colocou. Tem leite em pó aqui, Danilo, não sei se tu gosta. Preto.
Vai. Passado, velho. É. Poxa. Sabia aqui? Aí, agora sim nós temos Delíder. Líder. Tá bom, né? Buenacho. Obrigado. Mais um golinho. O bichinho tem sono, né? O bichinho tem sono. Zé. Puxa. Estava precisando. Legal. Legal o café, hein? Na cadeira? Não, é Na lá térmica ou na ou no térmica. copo azul, É. Na térmica. Esse tinha, agora só tem na térmica. Ai, ai. Na térmica tá Térmicazinha ali. Ai, ai, ai. Olha, olha. Oh, não, isso aí não derruba. Acordou ainda. Ah, louco. Puxemos, teve um ali, anestesiou, eu desmaiei. Ah, não, Áudio já? eu e o Dani ficamos na cara conversando. Cara, umas 3 horas, 4 depois que ele dormiu. Até não acabar o copo, não parei. Sério? O feio foi o sono. Eu acordei, Uns 12 horinhas. eu dei uma cochilada e daí não foi muito tempo. Eu acordei com o Daniel assim, ó. Aquela cerveja ali deu upgrade. Daí eu imaginei que deve ter dado. Não, e tomou mais uma depois daquela. Pior que foi mesmo. Tomamos Tava ali depois da cachaça. Pega a cerveja ali, velho. Pegou. Dois balões, cada um tamanho, cada um. Nossa, olha ali. Tava. Tem alguma coisa entalada. Ai. Essa é uma água bem gelada agora, né, tio Dani? Agora vai. Gurizada do céu. Que lomba pra subir. O morrinho. Tá louco, estamos quase morrendo aqui. Agora tu vai ressuscitar, né? Não é pra ter.
Hoje não, amanhã as pernas vai. Amanhã de tarde hoje já, depois que tu descansar, que tu querer. Bah, aham. Querer se mexer. Tu vai lembrar do lugar pelo menos uma semana. Ah, com certeza. Se eu não lembrar, minhas pernas vão me lembrar por mim. Tu vai lembrar. Gurizada do céu, é uma lomba. É isso aí, pessoal. Vamos finalizar o vídeo por aqui, né? Estamos guardando as coisas do acampamento aí no carro pra gente ir embora. A gente só acordou ali, tomou um café. Os guris ficaram ali arrumando o acampamento pra nós ir embora. Então é isso aí. Fim de jogo, fim de game. Como vocês viram, aí saiu uns peixes, tem um acampamento bacana, tudo nos conformes. E é isso aí, pessoal. Até o próximo vídeo. Um forte abraço. Tá, gurizada? Brigadão aí a parceria. Valeu, valeu. Sem palavras. Só pela próxima. Só pela próxima. Tamo junto. Tá aí o resultado da pescaria, galera. Não mostrei antes, mas tá aí, ó. Pegamos alguns jundiás e 2 pintadinhos, certo? Agora eu vou limpá-lo, eles, pra guardar, certo?